Boa tarde a todos e a todas, amigos e amigas da nossa Bahia, agricultoras, agricultores, familiares. Estamos aqui hoje num dia muito especial. Vamos tratar sobre o engenho cacau de qualidade. Meu nome é Sândalo. Boa tarde Eu a todos sou e a agrônomo todas. da Bahiaté, coordenador da Bahiaté Itabuna, Litoral Sul, e estamos aqui para contribuir e mediar esse dia de hoje, esse diálogo de Até, né? E, primeiramente, eu quero fazer alguns registros e agradecimentos aqui, primeiramente, ao nosso secretário Josias Gomes, secretário do Desenvolvimento Rural da Secretaria da SDR, a nossa superintendente, Célia Watanabe, superintendente da Bahiaté, diretora superintendente, e a nossa diretora de Inovação e Sustentabilidade, doutora Dora Alvim, e demais diretores, Marcos, da Dirop, também nosso coordenador do CEPEX, José Tossato, e todos os colegas, colaboradores, e principalmente nossos parceiros, que é a mulher do campo, o homem do campo, que trabalha constantemente no desenvolvimento da nossa agricultura baiana, da nossa agropecuária baiana, em todos os aspectos. Hoje, o Diálogo de Até vai estar, como já falei, vai estar trabalhando o tema IG e produção de cacau de qualidade superior. O Diálogo de Até é uma atividade que está dentro da nossa ação Parceria Mais Forte, que é Juntos para Alimentar a Bahia, e é uma ação realizada através da Bahiaté, em parceria com o CEPEX, SDR, em uma série de diálogos, de apresentações online, aqui no canal do YouTube da SDR, onde trata sobre diversos temas ligados à nossa agropecuária baiana e todos os assuntos afins em relação a isso aí. Todos os vídeos, todas as apresentações estão gravados, disponíveis lá no canal daqui, no canal do YouTube, da SDR. É importante vocês lá darem um likezinho, um ok. A gente também tem o chat aí, o bate-papo, para vocês estarem colocando os comentários, as perguntas, sobre o tema de hoje. E eu quero apresentar o nosso amigo, colega, o Esquiano, Fui veterano dele, mas é uma satisfação estar aqui nesse dia de hoje. Cristiano Santana, eu vou fazer uma breve apresentação aqui de Cristiano. Ele é um engenheiro agrônomo, mestre em desenvolvimento regional e meio ambiente, especialista em ciência de alimentos, com ênfase em cacau e chocolate, e classificador de cacau. Diretor executivo da Associação Cacau Sul Bahia e da IG Sul Bahia. Além de atuar na assistência técnica e gerencial, ATG, no projeto do Governo do Estado, Bahia Produtiva, pela Copa Centro-Sul, e também como classificador de cacau do Ministério da Agricultura. É uma satisfação, Cristiano, estar aqui. Você que é um lutador, um guerreiro, um defensor dessa luta pelo cacau de qualidade, organização dos agricultores aqui no nosso, não só no Litoral Sul, eu vejo você aí rodando a Bahia e fora da Bahia. E hoje a gente tem que beber dessa fonte, que é muito, muito rica. Eu quero deixar você à vontade agora para você fazer, iniciar seu bate-papo. Boa tarde, Sândalo. Boa tarde a todos, a todas. Primeiro, agradecer pelo convite, né? Agradecer a Rosângela, a Bia, a Bahiaté, a Ana Cristina, a todos, né? Que a gente teve esse convívio aí durante essa semana para estar aqui hoje, né? Agradecer a Geanda também, da SDR, que é
parceirão. E, assim, dizer que eu estou aqui para a gente tentar contribuir, né? Falar do Sândalo, meu veterano, que os veteranos eram, na nossa época, eram tudo gente fina, tudo 10. Aí, não deixei de ser calouro, né? Mas, assim, tentar. Nós estamos falando de diálogos de até, né? Eu tenho tido uma atuação na parte da promoção da educação geográfica, da certificação, né, da qualidade, capacitações, mas eu vou tentar puxar um pouco mais para o lado técnico, certo? Falar um pouco da IG e de algumas coisas que estão acontecendo atualmente aqui. Para isso, né, vou estar passando alguns slides, né? Não se prendam, eu não vou ficar preso a esses slides, mas só para a gente ter ideia, porque às vezes a gente pode falar de um coxo, de um tipo de equipamento de secagem, né, alguma coisa assim, uma estufa, um secador artificial. E é bom ver as fotos, né, como é que funciona. Então, eu acho que eu vou iniciar, vou compartilhar aqui a apresentação, pensando. E vamos lá. Bora, joga duro aí, tá ótimo. Pronto. Então vamos lá, né? Nós temos a nossa indicação de procedência, que é uma das modalidades de IG, né? Sou da Bahia, eu sou o Cristiano Santana, vou falar um pouco de boas práticas da parte de beneficiamento de cacau, né? E inicialmente, só para a gente se situar, a nossa região hoje, né? Ela detém o reconhecimento, né? Pelo INPI, pelos órgãos, né, do governo federal, de uma região que possui um produto com singularidade, né? O nosso cacau, ele tem fama, ele tem história, então por isso nós tivemos nessa grata essa boa notícia, né, de sermos reconhecidos como uma indicação de procedência do cacau, o que isso nos dá algumas vantagens competitivas de mercado. Eu vou tentar explicar, né, um pouco sobre isso, mas focando mais na parte técnica do nosso caderno, nossa cartilha de beneficiamento, que é o que a gente indica aos produtores que querem, né, agricultores que querem acessar, né, a IG, né, e ter o selo no, nas suas amêndoas de cacau e poder comercializar também com preços diferenciados, certo? Lembrando que a IG, a nossa IG, é uma associação, a Associação Cacau Sul Bahia, é uma federação, nós somos 14 cooperativas, certo? E seis associações de produtores, e nós trabalhamos em formato de federação para poder agregar, né, e tentar difundir toda essa questão aí do cacau de qualidade. Ok? A gente vai falar um pouco de qualidade, que tem vários conceitos para a qualidade de cacau, existe, lógico, o conceito geral, mas ela está diretamente agregada, né, às questões de manejo, colheita, pós-colheita, né, e armazenamento, e por aí vai. Beneficiamento do cacau. Só para a gente ter uma ideia, né, a gente tem dentro desse mercado de qualidade algumas categorias gerais. Isso pode variar, certo, gente? Não estou dizendo que isso aí é uma coisa fechada, né? Cada um tem seu conceito, existe essa abertura, mas como a indicação geográfica Sul da Bahia, ela foi a primeira norma, né, que define no país um controle mínimo de qualidade, que é uma régua mínima. Então a gente chama o cacau da IG, que a gente trabalha, de cacau de qualidade superior, é um cacau fermentado com baixo índice de defeitos, basicamente. Existe o cacau fino de aroma, que é, né, aquele que tem características sensoriais diferenciadas, né, e aí vai depender de cada comprador. O orgânico, que pode ser de qualidade superior, pode ser fino de aroma ou apenas orgânico, é um tipo de mercado diferenciado. E você tem cacau varietal também, que geralmente, pelo menos, é de qualidade superior, ok? A gente tem que ter em mente que a genética do cacaueiro, ela vai influenciar, né? O forasteiro é o grande grupo, né, que é amelonado genético, que foi introduzido inicialmente aqui na região, mas hoje a gente trabalha com os clones de trinitário, né? E cada um tem suas características, né? Se a gente for observar aqui
numa tabela aqui de perfil sensorial, você vai ver que são inúmeros perfis sensoriais para vários tipos, né, de cacau, digamos assim, né, as variedades. Você vê ali, Maranhão, Pará, Parazinho, Catongo são, né, do cacau tradicional, digamos assim, e aí você vem com os cones. Então, isso influencia na qualidade, mas não é tudo. A genética, ela traz um traço forte, mas você pode ter um cacau de alta qualidade ou não, a depender do seu manejo do beneficiamento. Só para a gente ter uma ideia, tá aí algumas das variedades, né, que se usa hoje aqui na região, né, BR34, PH16, 651. Então, cada uma tem um perfil sensorial, mas isso só vai se expressar com a depender do pós-colheita, do beneficiamento. Só para a gente ter, assim, em mente, existe o conceito de qualidade, lógico, né, que é uma conformidade de exigências, né, custo-benefício, adequação do uso, e é um conceito de excelência. Mas na qualidade de cacau, né, a gente tem um resultado de várias interações, a interação genética, as questões de boas práticas, né, de manejo, de agrícolas, as questões de pós-colheita, beneficiamento, armazenamento, então tudo isso vai influenciar na questão da qualidade do cacau, certo? As boas práticas agrícolas, como eu falei, né, não adianta você ter um cacau, ah, esse cacau é de alta qualidade, se ele vem de desmatamento, de trabalho análogo à escravidão, ou, né, trabalho infantil, seja lá o que for, né? Então, as boas práticas agrícolas, fora que nós temos que encarar o cacau como um alimento, né? Às vezes parece que está distante, porque, né, vai ser processado e tal, mas é um alimento, né? Altos índices de mofo, insetos, como é que se diz? Frutos que não estão sadios, tudo isso, lógico, existem maneiras, né, industriais, digamos assim, de ir se corrigindo isso, mas ninguém gosta de passar um produto que possa ter algum tipo de problema para a saúde das pessoas. Então, o cacau é alimento, vamos tratar como alimento, ter higiene, ter boas práticas, etc. Certo? Para trabalhar a parte do cacau de qualidade, a gente tem que pensar nas etapas do beneficiamento, né? Não que a parte de manejo ela não seja importante. Porém, a gente vai focar muito mais aqui na parte do beneficiamento, que começa onde? Na colheita, né? E a colheita do cacau, ela tem que ser feita, né, com a forma correta, lógico, para não ferir a almofada floral, né, você não danificar o fruto, né? Pode ser feita com podão, com tesoura, né? Não interessa. Mas a gente preconiza que, a não ser que você vá quebrar o cacau no mesmo dia, você não fure os frutos, né, com o facão na hora de pegar e colocar no caçoar. Então, isso é uma coisa que é básica na questão da colheita. E olhar os estados de maturação, porque só para a gente ter uma ideia, isso aí já é batido, né? Mas nós falamos de cacau, falamos de peso. E se você tem 1.000 frutos e no estado de maturação correto, você pode chegar, isso aí em relação a frutos, né, do cacau amelonado. 40 quilos, vamos supor. 1.000 frutos de verdoengos, você tem uma perda de 10% e por aí vai, de verdes. Então, a gente tem que olhar para isso aí também. Deve ser também, né, evitar furar o cacau. Então, existe alguns, digamos assim, utensílios que podem ser utilizados, né, para poder a gente não ferir esse fruto. Porque você pode querer deixar ele para fazer uma pré-fermentação de até 2, 3 dias, e se ele tiver aberto, ele vai começar a fermentar no mesmo momento, né, em que o oxigênio, o ar, entrar, que a casca for perfurada. Depois a gente vem com a parte de fazer a ruma, né, e preparar o local para quebra, né? De preferência, um local que seja limpo, se esses frutos não forem, for, essa quebra for feita no campo. É interessante, né, por questões de boas práticas, que a gente trabalhe com uma lona, né, no local da quebra. Os frutos podem ficar até, a ruma pode ficar do lado, assim, mas na hora do local onde você está quebrando as caixas, é interessante que você tenha uma lona para evitar essa questão de contaminação,
né, use luvas, né, aí começa a separação dos frutos. A gente deve separar primeiro os sadios dos doentes e depois fazer uma separação por ponto de maturação, ok? Se tiver chovendo, é interessante que evite que molhe essa massa de cacau. E lá na hora da quebra, né, a gente deve ter duas caixas, porque a gente fez uma separação por ponto de maturação, porém a gente sabe que nem sempre a casca diz tudo. Então, na hora de quebrar, a gente deve observar, de acordo com a questão da mucilagem, né, a transparência daquela mucilagem que a semente de cacau tem, se ela está no ponto de maturação correto ou não. Se estiver muito branco ainda, ele não está, ele está verdoengo, você tem que jogar em uma das caixas a caixa do verdoengo. E os que tiverem nesse ponto de maturação correto devem ser, né, isso aqui tem uma foto aqui mostrando, tá vendo? Ponto de maturação mais correto, e esse aqui não está no ponto de maturação correto. Então, isso ainda tem que ser feito. Então, são duas ou três seleções que a gente faz, certo? E a colheita e a quebra são, digamos assim, 50%, né, do processo. Porque se você fizer a quebra nos pontos de maturação incorretos, pode fazer a melhor fermentação do mundo, que possivelmente você não vai conseguir atingir esses padrões, vai ter muita amêndoa violeta, ok? O transporte, ele deve ser transportado, certo? Existe, né, como eu falei, pode se transportar para quebrar em outro lugar, mas geralmente funciona assim, quebra no campo e traz, né, no lombo do burro ou em tratores, né? O ideal hoje é a gente ter utilizado bombonas, aquelas bombonas que são de azeitona, né, de 50 quilos, 60 quilos, e ele já vem fechado do campo. Ou, se vier, né, no lombo do burro, no caçoar, colocar um saco limpo, né, a massa de cacau, e fechar para evitar contaminação. Ok? Entrando um pouco na parte de fermentação, acho que a primeira coisa é a gente falar sobre a casa de fermentação, né? Geralmente, porque a temperatura vai influenciar, então tem que ser um local que seja, claro, dependendo do seu volume de cacau, seja amplo, tenha uma porta frontal e você pode ter algumas saídas laterais que provavelmente é bom utilizar tela, ok? Para poder evitar contaminação com inseto, etc. Se preconiza não ter as casas de fermentação embaixo de barcaça, mas a gente sabe que é tradicional aqui da região, né? Utilizamos também os coxos, né, de fermentação, são coxos quadrados, existem coxos quadrados, redondos. Isso fica a cargo, lógico, da adaptação que cada propriedade tem. Às vezes é preciso adaptar esses coxos para um volume menor de cacau, para você poder ter melhores fermentações, ou se construir. Hoje se tem se utilizado muito o modelo desses coxos que são mais móveis, são coxos de 70 por 70 por 70, 80 por 80 por 80, né? E aí, lógico, né, são duas cubas, então se é de 80 é 1,60 de comprimento, e de 70 é 1,40, e eles têm que ter os furos no fundo para poder escorrer o mel, né? Tem toda essa. Esses detalhes, né, para poder a gente trabalhar com os coxos tradicionais aqui da região. Existem outros modelos de coxo que trabalham com outros protocolos de fermentação também. A gente, como está trabalhando com difusão dessas, né, redifusão, porque isso é tradicional da região, dessas tecnologias, então a gente acaba optando pelo tradicional e quem tiver alguma coisa específica, a gente pode depois conversar. Vamos entrar na fermentação? Ou quer parar, fazer alguma coisa, Sandalu? Eu estava esperando dar um tempinho, mas já tem vários amigos, várias amigas aqui querendo, fazendo comentário, e eu acho que eu posso passar para você aqui, Cristiano, Certo? esses comentários muito importantes.
Primeiramente aqui falar do nosso chefe de gabinete aí da STR, Geandro, que, como você falou, é uma pessoa extremamente entusiasta e busca realmente levar ideias, programas, né, alternativas para a cacauicultura da nossa Bahia. Nosso amigo Adroaldo está agora no CETAF lá em Itapetinga, Médio Sudoeste, também está aqui presente. O pessoal do SASOP, da região lá do Baixo Sul, né, Jonas, e a turma toda aí, ligada. Ana Cristina, da DIS, da Bahia Té, Salvador. E aí, Ana. Milton Andrade, de Ilhéus, está aqui. E Milton fez um comentário, Cristiano. Colocou: criação do IG no sul da Bahia foi um marco histórico na cacauicultura baiana. E realmente, não tenha dúvida que foi grande assim. Miltinho. A Eco Bahia, entidade até contratada da Bahia até aqui na região, no Litoral Sul, está aqui também presente. É Leomar, o mais conhecido Xixa, e Gisele, está presente. Juvenal Cunha também colocou aqui que você é uma das autoridades no empreendimento, no empreendedorismo associativista. Presente também a Laiana, da Bahia Té, Itapetinga. Nem tanto, nem tanto. A gente contribui. Alfredo Nuno, chocolatier, proprietário da marca Yalon Chocolates Finos, também está aqui, né, fazendo a sua participação. Professor Dr. Alcides Caldas, da UFBA, referência no IG da Bahia. O pessoal da G Origem. Grande Alcides. De Origem. Parceira também da IG. Exato, está aqui Ivan. também. E eu quero só fazer um levantamento e uma questão para você, Cristiano, que é o seguinte: você mostrou aí o ponto de colheita, né? E esse aí é uma das coisas que às vezes o agricultor demora para pegar, né? E é extremamente importante esse ponto de colheita, que é o início de tudo, esse é o primeiro passo, né? Para Sim. lá na frente você ter uma amêndoa de qualidade. Eu queria saber de você o seguinte: nesse tempo que a gente às vezes tem períodos de veranicos, como a gente está vivendo agora aqui no sul da Bahia, aonde a gente acaba tendo áreas que amadurecem todos de uma vez, tudo de uma vez. O contrário, quando a gente tem muito frio, que retarda o amadurecimento. Como poder fazer esse manejo? Entendeu? Quando a gente tem esse tipo de ambiente, esse tipo de clima. Está falando da questão prática de organização interna da propriedade, não é isso? Na verdade, aconteceu agora recentemente, né? Tinha frutos que estavam com a casca verde e quando você abriu ele já estava germinado. E frutos que estavam todo amarelinho ou já, né, meio avermelhados, né, depende do alaranjados, depende da variedade. E quando você abriu, ele estava verde. Por isso que a gente faz duas seleções na parte de maturação, que não tem jeito. A gente tem uma ideia pela casca, mas só vai saber se está maduro mesmo quando abre, né? E na logística, né, infelizmente ou felizmente, né, e depende de cada um do ponto de vista, mas o que geralmente se faz com o cacau book é você, sei lá, colhe segunda, terça, quarta e quinta. Sexta quebra tudo, e aí, né, se for fazer a fermentação, sábado, domingo são as 48 horas, depois segue e segue o fluxo, ok? Com cacau de qualidade, você vai trabalhar praticamente com aquele dia da colheita, ou o dia, o segundo dia no máximo, né? Se você não furar os frutos. Então, inicialmente, o que a gente indica é: você passa colhendo tudo normalmente, como você sempre fez, né? Ah, passou na quadra ali. Aí vai colher o que tá verdoengo, o que tá, né? Porque geralmente a logística da fazenda é assim, né? Da propriedade. Só que aí você vai fazer a separação, né? Tripla, praticamente.
sanidade, ponto de maturação, e depois, na quebra, outra do ponto de maturação. Tanto que você faz você, de cara a gente separa o verduengo do que está aparentemente maduro, o aparentemente verduengo, mas quando vai quebrar o verduengo, também dá uma olhada dentro, porque às vezes você vai ter alguns frutos que estão no ponto de maturação correta, mas a casca não está naquela cor. Depois de um tempo que o agricultor começa a pegar a manha, digamos assim, e logicamente tem esses problemas climáticos que às vezes podem dificultar mais, não adianta a gente ir contra, né, a natureza, mas numa situação normal, ele vai começar a conhecer os pontos de maturação depois de um tempo que ele está trabalhando com essa seleção de suas quadras, de suas roças, e aí ele pode até fazer colheita seletiva. Ele vai saber, não, aqui nesse ponto eu tenho um percentual maior de frutos maduros. Então, vale a pena eu ir lá fazer essa colheita agora e depois voltar para fazer os outros. Porque uma coisa, nós vamos entrar em fermentação. A primeira lição da fermentação: cocho vazio não fermenta corretamente. Você tem que ter cacau suficiente para encher o cocho. Senão, não tem jeito. E isso vai estar diretamente ligado à colheita. Então, é uma questão logística. Mas o que a gente indica é: você está começando agora, continue fazendo sua colheita, mas você não vai mais fazer segunda, terça, quarta e quinta, e vai quebrar sexta. No máximo, você vai fazer segunda e terça e quebra na quarta, ou quebra na terça, sem furar os frutos, né? Aí depois você se vira com a sua outra logística, vai depender de quantas roças você tem, como é que está funcionando a coisa. Tirando isso, você continua tendo a mesma logística. Vou colher tudo da quadra, limpar a quadra e depois eu separo o que é verduengo, o que é sadio, o que é doente e o que é ponto de maturação correto. Depois que você já tem isso, né, mais apurado, até seus colaboradores ou agricultor familiar já sabe, não, essa quadra aqui é mais assim, essa outra é mais assada. Porque antes ele não observava se tinha ponto de maturação correto. Passa, colhe tudo. Então ele vai aprender com a área e aí ele pode dizer, não, ó, vou aguardar aqui mais uma semana, porque eu sei que tem alguns frutos que estão no ponto de maturação correto, mas eles aguentam mais 3, 4 dias e vão amadurecer outros. Porque eu já conheço essa área, eu já faço a colheita separando o ponto de maturação. E aí você começa a especializar mais a sua colheita. Mas de início, a logística é essa: você passa do mesmo jeito que você passava, colhe tudo, separa na mão lá, no, na, na ruma, né, na bandeira. E depois você vai fazer essa seleção na hora da quebra. E não adianta o agricultor ficar com pena, ver, ah, tem tanto, não, não está na nossa, ah, mas bota para cá, vai prejudicar a sua fermentação, certo? Você vai precisar aí de 2, 3, 4 mil frutos para encher aí um cocho desse, né? A depender da variedade. Então fica logo esperto. Beleza, exatamente. Muito bom. Cristiano, a gente tem muitos amigos que estão aqui, muitos comentários, algumas questões, algumas perguntas. Vamos fazer o seguinte: você toca, continua a sua apresentação, que já tem algumas questões sobre fermentação que o Ok. pessoal está perguntando, aí você vai falar sobre isso e depois a gente retorna nesse bate-papo. Ok, vamos lá então. Então vou passando logo, que esse slide já está parado há muito tempo, o pessoal já deve ter dado uma lida. Mas assim, né, a fermentação é onde a semente vira amêndoa, né? Isso aí é esse o processo e onde são liberados os aromas, né, a magia, digamos assim, os flavors da amêndoa de cacau. Então é um estágio importantíssimo, mas que está totalmente ligado à questão da colheita, certo? Então ela pode durar aí de 3 a 7 dias, depender do verão, né, tipo de fermentação. Hoje existe fermentação acelerada, etc. Não é o nosso caso aqui, vamos falar da convencional. Certo? Ela tem os estágios, né? Eu não vou entrar no detalhe químico, né? Mas tem uma fase que é anaeróbica e tem uma fase que é aeróbica, né? São as primeiras 48 horas, digamos assim, né? A gente vai trabalhar com fermentação anaeróbica, né? Alcoólica, e depois vamos para fermentação acética, e isso vai influenciar diretamente, né, na questão da abertura das galerias,
e do desenvolvimento do sabor e, lógico, da morte do germe, que é o principal objetivo, digamos assim, porque senão não vira amêndoa, continua sendo semente, se o germe tiver vivo, ok? Então, aqui, como está falando, a morte da semente, certo? A perda do poder germinativo da semente, transformação em amêndoas. Você vê que ela está aqui, ó, o germe está aqui, ó, e aqui ele já foi, virou amêndoa, certo? De forma bem simples, né? Vou mostrar aqui, mas você tem o cacau mole, os cursos de fermentação, fermentação da fase anaeróbica, que é alcoólica, né? E vai durar aí primeiro, segundo dia. Eu vou falar um pouco dos métodos, né? E aí você começa a fazer as viras para poder o revolvimento, para poder oxigenar essa massa de cacau e elevar, digamos assim, a população de bactérias e micro-organismos, né? Que vão produzir aí o ácido acético. E o ácido acético é super importante porque a semente, né, o tegumento da semente, a membrana, digamos assim, ela é impermeável, né? Mas quando entramos na fase acética, ela esse ácido ele consegue penetrar. E aí que há a morte do germe, a degradação de algumas substâncias, algumas não, muitas substâncias, né, dentro da semente, que vão gerar os precursores do sabor do chocolate, do cacau e etc. Ok? É importante ver lá que quando há quando está funcionando a fermentação corretamente, lá pelo quinto dia existe o sangue, o fel, né? Que seria a degradação, que é a degradação dessas substâncias que estão no através do ácido, né? Que consegue penetrar na semente, e isso não acontece nos 2 primeiros dias. E aí, quando vê, o cacau está sangrando, é porque a fermentação ela está caminhando bem lá pelo quinto dia, né? E depois começa a degradação e a abertura das galerias, que vão ser os precursores aí como é? Do aroma e sabor do chocolate ou dos outros subprodutos que podem ser feitos. A gente, de forma geral, tem essas duas metodologias principais, né? Existem outras, mas a gente, né, preconiza essas duas, que é a metodologia que a gente chama de método CEPLAC, que é aquele método em que existe a vira após as primeiras 48 horas, e em seguida, revolvimentos sucessivos a cada 24 horas até o sexto ou sétimo dia, né? E isso aí vai depender aí da experiência de quem está conduzindo essa fermentação, porque existe a sobrefermentação, né? Que é o que chama aquele cheiro de peixe podre, chulé. Então a gente não pode deixar chegar até isso aí, depender da temperatura externa, né? Do Brix, da massa, tudo isso daí vai depender para poder se chegar a 6 ou 7 dias ou até menos, como acontece às vezes na metodologia do termômetro, né, de Barel 2008, quando a gente trabalha nas primeiras 48 horas com a temperatura, né, fazendo medições de temperatura pelo menos duas, né, uma ou duas por dia, para poder, no mínimo, né, no mínimo você vai fazer aí, é interessante você faça uma no, na manhã, uma no final da tarde, para poder ver se está subindo, se está descendo. E quando a massa interna, independente das 48 horas, ela atingir 31, 32 graus e começar a cair, né? Aí vai haver o revolvimento. Isso na primeira etapa, ok? Porque demonstra aquela questão da curva normal dos micro-organismos, né? Você tem a população, o ápice da população, depois a população vai começar a cair, porque ela mesmo começa a se autotoxicar. Vai diminuir a atividade microbiana, a temperatura cai, você vai fazer o primeiro revolvimento. Essa lógica vai ser seguida para todos os revolvimentos. Porém, quando a gente entra na fermentação, na fase acética, as temperaturas são maiores. Pode chegar a 47, 48, 50, 52, 53 graus. O importante é observar, e aí
É interessante que se faça essa medição de 12 em 12 horas, se o cacau está tendo uma baixa significativa na temperatura. Se ele está subindo, 47, 48, 49, tal, continua subindo. E aí, de repente, quando você vai fazer a outra medição, ele caiu para 45, está na hora de virar. É aquela questão da normal da microbiana, da atividade microbiana. E você vai fazer os revolvimentos até o sexto ou sétimo dia, levando em consideração tudo isso. Isso tem que ser tudo anotado, né? Data, hora, tempero. Isso aqui é um modelo, tem na nossa cartilha, tá no nosso site, no final vocês vão ver, né? E tem que ser anotado para você ter esse registro e saber o que é que está fazendo, ok? Vamos para secagem, então, que é a outra fase. E assim, quando cessa a fermentação, né? Chegou lá, sexto, sétimo dia, acabou a fermentação. Vamos então levar para secagem, para os tipos de secador, pode ser, né, barcaças, né, que é a forma de secagem tradicional aqui da região. Podem ser estufas plásticas que estão sendo muito utilizadas hoje. E podem ser, não é aconselhável, mas que sejam secadores artificiais, né? E tem vários tipos de combustível que pode ser usado. Não indicamos lenha, né? Não tem cabimento mais, mas a gente sabe que existe. E tem que tomar cuidado, porque o secador tem que estar muito bem, tem que ter uma manutenção muito boa, né? É muito arriscado trabalhar cacau de alta qualidade em secadores de lenha, a lenha, certo? Porque fumaça é um dos critérios que é exclusivo, que exclui, né, a amostra como sendo o lote, como sendo de qualidade. Você vê aqui que tem estufas feitas artesanalmente e estufas também que são projetadas por empresas e instaladas lá na propriedade. Tem secagem mista, é um modelo aí que a gente chama de estufa barcaça, digamos assim, certo? Ela é móvel. Na verdade, hoje isso já foi até aprimorado, as mesas é que se movem, não a estrutura maior, né? É mais lógico. E você consegue ter tanto na fase que estiver chovendo, vai continuar secando, porque é uma estufa, e se não, se está fazendo sol, nos horários, né, que se deve preconizar, não se deve estar com além do primeiro dia, lógico, você precisa ali trabalhar também um pouco de morte de micro-organismos, evitar aquele sol ali de 11, 12 horas até 14, né, 14:30 da tarde, tá com a barcaça fechada, porque o nosso interesse não é secar e esturricar o cacau. Nós estamos fazendo uma cura. O cacau, ele precisa ser curado, né? Isso leva de 7, 10, 12, 15 dias, né? Assim, numa situação extrema, mas de 7 a 10 dias, ou um pouco mais. Porque quanto mais rápido você fizer esse processo de secagem, a gente lembra que a fermentação, ela continua ainda um pouco no, na secagem. A gente precisa ter a umidade correta e a gente precisa ter a maior volatilização de ácidos possíveis, né? Porque o cacau naturalmente é ácido e depois você vai ter algumas complicações na parte da fabricação do chocolate. Ok? Aí, como eu falei, recomendo se fechar as barcaças, né? Nesse período aí. As estufas ficarem sempre abertas, as laterais, porque aí você tem circulação de ar para poder trabalhar essa questão dos ácidos, né? Fazer esse revolvimento com frequência para evitar mofo, porque o laço fica molhado, né? Então bota para um lado, bota para outro. Pode-se também trabalhar com termômetro digital, porque não é ideal que essa na barcaça, por exemplo, está no sol, que ele chegue lá a 50, 60 graus. A gente não quer esturricar o cacau, como eu falei, né? E também questões sanitárias, né? Questões de boas práticas. A barcaça tem que estar limpa, né? Não tem que ter animal circulando. Tem que se trabalhar da melhor forma possível para poder evitar qualquer tipo de contaminação. Ainda continua sendo um alimento. Ok? Tem aqui, tá vendo aí? 7 a 15 dias e tal. Mas vamos passando isso aqui. A umidade média deve ser entre 7 e 8%, porque você evita a questão de muito, né, aumentar a incidência de fungos, tanto mofo externo quanto mofo interno.
né? E deve-se evitar, e aí vem, ah, mas é tradicional e tal, deve-se evitar o pisoteio das amêndoas por dois motivos. Primeiro, a gente perdeu, digamos assim, que o costume, né? Então tem que saber pisar cacau, né? E a tradição, a gente tá reaprendendo a fermentar e secar e colher, quanto mais pisar. E segundo, porque é uma questão sanitária mesmo, né? Tá pisando no alimento, não faz sentido isso. Mas existe, né, a tradição, às vezes as pessoas ficam meio assim, ah, como é que vocês indicam? É cultural? Era cultural, gente. Então, nós estamos, né, existem algumas coisas que podem mudar. Certo? O armazenamento, né, deve ser feito depois que tirar da barcaça, espera o cacau esfriar, né? Todo mundo sabe, assim, quem trabalha com cacau, vai ensacar, a gente usa como praxe, sacos de ráfia, né? E aí são amarrados e tal. E depois tá no local que tem uma certa luminosidade, mas com seja arejado, mas que não seja úmido, né? Evite umidade, às vezes lastros de madeira, utilizar pallet, não deixar colado na parede. E também existem algumas sacarias específicas que são, digamos que melhores, elas têm algumas ações de tirar o oxigênio, né, são especiais para armazenamento. Estou falando do cacau de qualidade superior, lógico, né? E exemplos, tem a questão da codificação. A classificação é importante, porque o agricultor ele tem que ter em mente o que é cacau de qualidade superior para que ele fez e o que não é, para ele, né, não ficar perdendo tempo, não achar que tudo é qualidade. Então é interessante fazer algum tipo de ler algum tipo de material, fazer algum tipo de capacitação na parte de classificação. Não é nenhum bicho de sete cabeças a classificação assim de campo. Vários sabem fazer, vai olhar essas amêndoas desde o cocho até o armazenamento, né, coletar uma amostra, fazer o corte de 100 amêndoas, dar uma olhada se estão marrons as galerias, qual é o nível de defeitos, duplas, achatadas, com mofo, com inseto, né? Isso, né? É o nível de limpeza, digamos assim, do cacau. E isso é importante porque ele vai estratificar os tipos de cacau que ele tem, vai poder, não, isso aqui vai para tal cliente, isso aqui vai para a indústria, isso daqui vai, né, para sei lá o quê. Então, é importante ter. E isso, quando eu falei do regulamento, eu vou fazer agora o link com a IG, é que a IG foi o primeiro regulamento que instituiu no Brasil, a IGESU da Bahia, uma régua mínima de qualidade, né? E aí, 65% de amêndoas bem fermentadas, 15% de parcial, 3% no máximo, né, de defeitos totais, umidade não superior a 8%. Tudo isso foi baseado nas ISOs, em reuniões com os agricultores, que foram feitas prévias seminários, questões técnicas com órgãos como a CEPLAC, né, Instituto Cabruca, IFBaiano, Universidade, UESC, por aí vai. E chegou-se a esse regulamento de uso. E a gente trabalha também a rastreabilidade desse cacau. Hoje é uma coisa muito importante você saber a origem dos seus produtos, já que a indicação geográfica, a nossa, ela é baseada em origem e qualidade. Então, a gente recebe as amostras de cacau, a gente visita as propriedades, fazemos testes de corte na propriedade, lacramos esse cacau, ele recebe um QR Code, né? Você pode acessar online isso aí. Trazemos contraprova, ele passa por três análises, pode passar por uma quarta, que é uma análise sensorial, a depender do cliente, se o cliente quiser ou não, para ter certeza do que ele está comprando, o que a gente está vendendo tem padrão e também é exatamente o que está na análise, né? Aí um exemplo de análise, a gente faz o Ciclo de Inovação do Cacau, é nosso parceiro, certo? Assim como outros diversos. É, o nosso sistema de rastreabilidade online, você tem todos os dados do produtor, né? Existe um trabalho que é semelhante a uma certificação, né? Aqui é um exemplo, né, da nosso QR Code, que vai nas sacas, cada saca vai com um QR Code. É, foi desenvolvido em parceria com a universidade, né, com o mestrando Rogério Oliveira e professor Alfredo Dib, também do Profenit. Okay, uma parceria forte também, professora Ana Paula aí, pessoal do de Origin aí, o Ivan, todo mundo aí, todo mundo Profenit, né? Parceiro. Aí um exemplo de como as sacas da IG vão, certo? Como funciona o sistema de rastreabilidade, você tem todas as informações lá do agricultor, base certificado de origem, laudos de qualidade e
lembrar que existe uma tendência no Brasil em se trabalhar chocolates, e aí as empresas, né, mostram, né, isso aí eu tirei de um estudo que a gente fez com o Sebrae, e Arapiaú e várias outras instituições, de se trabalhar história, origem e qualidade. Então, a indicação geográfica, ela se propõe a isso, e nós temos esses materiais que estão no nosso site, né, que falam sobre a IG, as cartilhas, são várias cartilhas, falam sobre a questão de, né, doutora Adriana Reis, aí, nossa grande parceira, mãe da IG, ela tem as cartilhas, né, eu também contribuí em algumas, mas que todo mundo retorne, né, a nossa tradição, porque isso hoje é uma tendência de mercado, e só para a gente ter uma ideia, enquanto o mercado de chocolate convencional ele caiu 1%, né, nessa questão da pandemia aí, ou de chocolates de origem, chocolates de alto teor de cacau, chocolates finos, ele subiu 23%. Ok? Então, são exemplos aí, a Harald foi a primeira que lançou uma linha, a gente tem a Dengo aqui na região, tem os Bean to Bar, né, a Associação Brasileira Bean to Bar, a Chocosul também, que é a associação aqui do sul da Bahia, dos Bean to Bar, que ganha o mercado, né? Lembra aí da história da cerveja artesanal, então está bem parecido. E é isso aí, nosso trabalho é contribuir com isso aí. Obrigado, nosso site cacauçubaia.org, vocês podem ir lá em publicações, que tem várias publicações sobre esse material aí, que eu tentei dar uma pincelada rápida para a gente poder conversar. Obrigado. Valeu, Cristiano. Muito bom, muito esclarecedor essa explicação, essa sua apresentação sobre cacau de qualidade, sobre o IG. É um avanço para a nossa cacauicultura. Na realidade, eu sempre falo de retomada, né? A nossa retomada para o crescimento, porque quando a gente vê o nosso... A gente tem que aprender um pouco com o passado para poder a gente trabalhar para melhorar o futuro. A gente tem aqui, Cristiano, algumas perguntas e alguns comentários. Aí eu gostaria de passar para você, nesses últimos minutos que a gente vai encerrar. O Alfredo Nuno, ele pergunta sobre o uso de leveduras na fermentação do cacau. Se tem algum trabalho, se alguém faz isso, né, que ele fala que está com dificuldade na fermentação, e ele dá o exemplo que lá na África, em Gana, os produtores usam essa levedura. Você tem alguma coisa? Existem vários estudos, né? Se pesquisar aí, Priscila Efraim, Adriana Reis também, você vai achar várias pesquisas nesse sentido. E também o professor Alberto Esques, né? Ele tem um que não necessariamente passa por leveduras, mas ele tem um protocolo de fermentação acelerada, né? E ele também ele dá consultorias sobre isso. Então, de existir, existe. Agora, na prática, bem difundido, assim, como vinho, por exemplo, a gente não tem aqui no Brasil, assim, nada que seja, não, aqui você vai adicionar essa levedura na fase tal e ela vai fazer tal efeito. Por quê? Porque existe uma microbiota específica em cada propriedade, cada coxo de fermentação, né? Quando a gente fala de indicação geográfica, a gente fala lá do queijo da Canastra, são 39 produtores, se eu não me engano. Eles têm IP, que é o queijo cru, e tem ADO. Só quem tem ADO é um produtor, ele está num local específico em que tem um fungo específico, que é um vale, e que dá um tipo de queijo específico. Então, assim, a grande dificuldade, digamos assim, da questão da adição, né, de micro-organismos na fermentação do cacau, é que todos os estudos demonstram que você tem uma gama tão grande de micro-organismos que ainda estão tentando descobrir quais especificamente, lógico, deve ter estudos que já descobriram, mas tudo isso passa por patente também, tem várias coisas, mas de cara assim eu sei, pode pesquisar, Priscila Efraim, pode pesquisar Adriana Reis, né, e aí equipes da UFBA também, né, trabalham com isso,
e outras universidades, USP, Unicamp, etc. Mas, assim, no mercado, dizer, eu já vi até uma empresa aqui que veio e ofereceu, mas, tipo assim, eram cepas para outras culturas, né? Então, e estavam testando em cacau. Beleza. Cristiano, tem Tonga da Bahiaté também. Ele pergunta o seguinte: quanto tempo é o ideal da colheita entre o aparecimento? Ele fala a cabeça deve ser do birro, né? Até o momento da colheita. Falando da floração, apareceu o Bill. Na verdade, o cacau ele leva aí 4 meses, mais ou menos, né? Para completar o ciclo do fruto, né? De forma. Vai depender, né? A gente tem um grupo genético, variedades mil, mas a média é essa, né? Isso. Então, por isso que a gente tem mais ou menos 2 colheitas no ano. Justamente. Aí tem que ficar de olho, porque tem propriedade que a colheita é feita de 15 em 15, tem propriedade que é de 10 em 10 dias, né? Aí na maturação mesmo, tem que ir passando nas áreas e vendo, essa área aqui está mais assim, essa outra está mais assada, e fazer a logística interna da propriedade. Pronto. Lui pergunta se vai ficar gravado. Vai ficar gravado no, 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 na página do YouTube da STR. Você pode depois procurar. Tem também a presença aqui de João Vitória, de Linhares, do Espírito Santo, está aqui assistindo. O professor Alcides, da UFBA, também pergunta sobre a casa de fermentação. São individuais ou coletivas? Os coxos, a casa de fermentação, ela tem vários coxos, certo? Tem propriedades que tem várias casas de fermentação. A estrutura física que eu estou falando, construção, ou seja, pode ser de madeira, de, né, individualizada, e tem locais com vários coxos dentro. E tem locais que você tem uma casa de fermentação com vários coxos dentro. Então você faz várias fermentações ao mesmo tempo dentro da casa de fermentação. Você fermenta lotes diferentes. Né? Um lote, levando em consideração que um lote é, digamos que é um dia de quebra, né? Quebrou todo aquele cacau que foi quebrado naquele dia se transforma em um lote. Isso não quer dizer que futuramente ele não possa ser blendado ou misturado com outro cacau que no armazém, ok? Mas para Beleza. controle de fermentação, cada um é um lote. Professor Alcides também pergunta: uma das formas tradicionais e popular de secagem das amêndoas é colocar nos passeios e ao longo de estradas. Isso afeta a qualidade da amêndoa IG? Afeta, não é recomendado fazer isso aí. Porque, né, por questões, digamos assim, é um alimento, já é primeiro por isso, né? E segundo, porque tudo que eu falei ali sobre a questão de secagem, né, você ter que fechar a barcaça lá nos horários específicos, evitar autoinsolação, você não tem como fazer esse manejo. Então, é uma secagem, né, para cacau de cacau comum. Não existe nem nada que impeça, mas para cacau de qualidade superior ou para cima, não tem como fazer secando em lona no chão. Quer dizer, pode acontecer, mas não é o ideal. Davi Leal, ele faz um comentário e é realista. Ele fala o seguinte: aqui na região, boa parte dos produtores nem fazem mais a fermentação direito, né, para poder fazer a comercialização. E faz uma pergunta: como identificar um cacau que não passou pela fermentação? No corte, teste de corte. Você vai cortar sem amêndoas. E se você não tiver amêndoas, pelo menos algumas amêndoas que estão marrons, tem uma cor marrom mesmo, com galerias abertas, ela tá meio, digamos que oca por dentro, e com aquele aroma característico de chocolate, ele não passou por fermentação nenhuma. Você vai ter muito cacau ardósia, ou, né, pode ter violeta, porque às vezes até no saco ali ele dá. O cacau ele vai fermentar de alguma forma. Porque é açúcar, né? Agora, se ele vai fermentar de forma correta, são outros 500, né? Do jeito que a gente quer o resultado. Mas aí você corta sem amêndoas, não precisa nem cortar sem, viu? Mas se você quiser, você corta sem amêndoas. E olha, se não tiver galerias abertas, marrom, né? É porque não foi fermentado. Se tiver muita ardósia, muita violeta, né? Você vê a cor, é violeta mesmo. Pode. Não foi Isso, fermentado ou foi pouco fermentado. aí é o segredo. Luana Cerqueira trabalhou com a gente aqui. Sim. E aí, Luana Caldera, Lu?
Ela faz um comentário e uma pergunta. Além da importância histórica, econômica e cultural local e conservação produtiva dos cultivos agroflorestais, com cacau como centro, há características organolépticas do cacau com o gesso Bahia? Ó, a gente ainda não conseguiu fazer essa comprovação para solicitar a denominação de origem, ok? Mas a característica organoléptica do nosso cacau, o cacau que ainda é grande maioria, é o cacau comum, convencional, ele tem uma característica de ter um sabor cacau mais acentuado, né? Dentro da roda lá de sabores. Isso aí eu tô falando do basicão, viu, gente? Eu não sou sensorialista. E é um sabor mais, digamos assim, forte, né? Um pouco mais de astringência, um pouco mais de amargor, mas, lógico, dentro de uma. Ele bem fermentado, etc. Dentro de uma característica que é interessante para fazer outros blends também. Às vezes, com algum trinitário, com alguma. O nosso cacau Bahia Superior, ele era utilizado muito com blends. Né, para fazer blends e puxar o sabor cacau mesmo, que na roda lá de sabores existe cacau, existe floral, frutado, etc. Mas a nossa característica principal é essa. Agora, os clones, você tem N características. E hoje a gente, fala rápido, eu cheguei a fazer também na pós-graduação um estudo de características, né, físico-químicas, digamos assim, e a gente chegou à conclusão de que existe um maior número de amêndoas brancas na safra temporã, chega até 28, 30% a mais do que a safra normal, nos 2 anos que a gente estudou. E isso pode influenciar também na manteiga, ok? Uma manteiga de melhor qualidade. Mas tudo tem que passar ainda por vários estudos. Ótimo, ótimo, ótimo. Cristiano, só para registrar a presença da nossa superintendente, Célio Watanabe, que é Bem, uma Célia. pessoa da Agradeço bem aí. aqui, da nossa região do Cacau. Também a Catarina, nossa amiga, doutora Catarina Dadabe, coordenadora do programa da Munilise. E temos alguns comentários aqui. O Nilo Ramos, ele fala que ele está estudando sobre o IG na Caprino, ovinocultura, lá em Juazeiro, na Univasf, e que o trabalho do IG do cacau é um grande incentivador para esse trabalho. Ah, obrigado. Que Se não é qualquer coisa, tamo aí. Luiz Coriolano, da Bahia de Souza, que também desejando fazer um trabalho de IG lá no Vale do Jequitiçá, na região lá de Mutuípe, aquela região lá. Ney Marçal fala, Ney. comenta aqui, Cristiano, como sempre, muito didático, né? E Matheus Santiago coloca também que conhecimento muito rico, esse que você está apresentando no dia de hoje. Cristiano, de forma, a gente já tá concluindo, Eu queria né, do concluir nosso também. horário, e eu, de forma 30 assim, rapidinho, segundos. 30 segundos. Bem, primeiro assim, tudo que foi falado, eu não vou repetir aqui sobre nada desse tema. Dizer que a gente também tem um trabalho com as cooperativas, né, que não adianta tudo isso se você não está ligado ao mercado. Hoje a gente tem um apoio do projeto Bahia Produtiva, certo? Da CARDA, SDR, agradecer ao Wilson Dias, ao secretário Josias, Geandro, pessoal, Anderson, Ricardo, Marco Tangueira, Aldir, Roberta e companhia, ok? Porque a gente vem trabalhando e lembrando que tudo isso que eu falei não está desatrelado da produtividade, ok? No projeto do Alianças Produtivas, né, que eu ajudo na parte de gestão, a gente, ano passado, a primeira coisa que a gente fez foi trabalhar com Pronafes, crédito para que nossos agricultores aumentem a produtividade também. Eles estão plantando, eles estão trabalhando aí pela Copa Centro-Sul, também tem a Bahia Cacau e tem a Copesba, né? Que a gente trabalha, são cooperativas da IG. Então, só fechando, agradecendo, dizendo que existem essas ações também que estão Beleza. conectadas, certo? A Bahia até também dando apoio, a gente trabalha aí, né? Tivemos aí uma luta árdua com as DAPs, né, no passado, para a gente poder, e todo o apoio a gente tem tido aí do governo do estado e Beleza. da. Dos nossos parceiros. Valeu, Ok? Cristiano. Obrigadão Amigo, aí, meu velho. satisfação. Gente, a gente está encerrando mais um diálogo de até. Agradecer a presença de todas e todos. Dos amigos e parceiros, informar que na próxima semana, dia 27 de maio,
Nós continuaremos com o diálogo de ateia aqui no canal da STR, do YouTube, com o tema Orgânicos para uma Alimentação Saudável, com mais um esquiano, Tiago Guedes e Maria Olímpia. Agradeço a todos, uma boa tarde, uma boa noite e até lá.